Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Casa das Cores, casa com você. NS Cap. Acompanhe os sorteios ao vivo aqui na sua TVC HD. Todimo, a gente nasceu para construir. Odonto Company, paixão pelo seu sorriso. Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Olá, meus amigos, quarta-feira, 31 de agosto de 2022, até que enfim, agosto começa a se despedir. Oh, mês que não ia terminar, hein? Estamos ao vivo na sua TVC HD, canal 13.1, ao vivo na Cultura FM, é claro, nas redes sociais, facebook.com/jpnewsms, facebook.com/jpnewsms. Cultura TVC, este é o programa da família Três Lagoense. Vamos aos destaques do programa de hoje. Procuradoria da Mulher já está recebendo denúncias. Buscas pelo homem que caiu de embarcação completa 5 dias. Familiares e amigos fizeram uma mobilização hoje pela manhã. E moradores da Vila Aro reclamam de lixo descartado de forma irregular. É, tá, ó, por onde anda na Vila Aro, está abandonado e com lixo para tudo que é lado. No TVC Agora desta quarta você vai saber também. Olá, Israel, bom dia a você, bom dia a todos que acompanham o TVC Agora. Daqui a pouquinho a gente vai falar sobre uma prisão que aconteceu ali na rodoviária, um indivíduo que estava praticando tráfico de drogas. Já já todos os detalhes aqui no TVC. Olá, Israel, bom dia para você, bom dia a todos. E o litro do óleo diesel tá mais barato de novo. Mas será que isso está impactando no preço dos alimentos? Quer entender qual que é a relação de uma coisa com a outra? Daqui a pouco numa reportagem do TVC Agora de hoje. Está no ar, pela TVC HD, TVC Agora. TVC Agora. Sempre agradecendo a sua companhia neste horário. Obrigado por você estar sintonizado. Nosso sinal digital é 13.1. Obrigado por você estar nos ouvindo pelas ondas sonoras da Cultura 13.1, não, 106.5 e também na internet. Eu, Israel Espíndola, sou grato pela companhia de vocês neste horário. 992-34-4539. Eu não canso de falar, gente, é R$500. Se fosse dezão, né? Quer dezão aí, Ricardinho? Se fosse dezão, ainda vá. Mas são R$500 que eu, o Grupo RCN, quer fazer o Pix pra você e você não tá participando. É brincadeira. 992-34-4539. Você manda a sua mensagem, eu respondo para você com o link. É uma frase e o link está em azul. Você vai clicar nele que vai te encaminhar para o nosso cadastro. Vai preencher, é fácil, é intuitivo e muito simples. E vai colocar a senha RKM Máquinas. Pronto! Olha que mamãozinho com açúcar! De segunda a quinta-feira, nós realizamos o pré-sorteio. Na sexta-feira, todo mundo que é pré-sorteado vai lá para aquele caldeirão e aí uma pessoa pode ganhar R$500. A pessoa que comprou nas lojas participantes também pode ganhar R$500. E o vendedor que fez aquele atendimento nota 1000 pode ganhar R$200. Eu participei uma vez, eu preciso fazer o cadastro novamente? Se mudou a senha, sim. Se não mudou a senha, continua aí que tá valendo. Israel, posso cadastrar o meu marido? Deve. Posso minha esposa? Deve. Meu filho? Também. Se tiver CPF, já cadastra todo mundo. Porque quanto maior o cadastro, maior a chance de você ganhar nesta promoção Pix verde e amarelo. Tô esperando, ah, já faz a selfie aí. Faz aquela selfie bonitona, vamos ver. Faz a selfie junto comigo. A Mari Verdã nada, hein? Será que a Mari Verdã mudou mesmo pro litoral? Rapaz do céu, nada da Mari Verdã. Ó,
já manda a sua selfie para mim, que hoje a gente vai colocar aqui no nosso telão. Hoje eu vou colocar a sua foto aqui no telão, tá bom? Vamos começar o TVC agora com uma ótima notícia. Não é boa, não. É ótima notícia. Pela terceira semana consecutiva, o diesel registra queda no preço do litro. O condutor já encontra o combustível mais em conta direto nas bombas dos postos. Mas o diesel mais barato também pode impactar numa cadeia da economia. Entenda na reportagem da Tati Simão. A Agência Nacional do Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis registrou pela terceira semana consecutiva a queda do preço do diesel. Segundo o último boletim, o litro do combustível está com um custo médio de R$ 6,89 em Três Lagoas. O valor mais caro do combustível é comercializado a R$ 6,99. E o mais barato, a R$ 6,79. No comparativo das pesquisas das últimas três semanas, a queda foi de 7,11% entre 7 e 27 de agosto. Saiu de R$ 7,31, o preço médio do litro no início deste mês, e foi para R$ 6,89 no levantamento mais recente. As quedas consecutivas no valor do litro do óleo diesel se deram após o reajuste da Petrobras no início de agosto. O valor repassado pela companhia para as distribuidoras foi de R$ 5,61 para R$ 5,41 por litro. As consecutivas baixas beneficiam mais do que os motoristas que abastecem seus veículos no diesel. Deveriam, em tese, impactar também na redução do preço do alimento na gôndola do supermercado, já que o transporte destes produtos dependem justamente deste combustível. Mas na prática, a realidade é bem diferente. Não. Continua tudo caro? Tudo caro. Às vezes até mais do que antes. Até mais que antes, com certeza. Mas não é incoerente isso? Se o combustível abaixou... É, mas o alimento ainda não. Alguns itens, tipo verduras, assim, você pega na promoção, você ainda consegue um pouco mais barato. Mas no dia a dia normal, fora das promoções, é bem complicado comprar, hein? É bem complicado. Não, um absurdo. Continua caro? Continua caro. Todos os dias sempre tem algo mais caro. O combustível pode até ter abaixado um pouquinho, mas... Na alimentação, não. Nós, consumidores, sentimos bastante. Porque toda semana, na realidade, né, tem algo mais alto. Mas a gente vai viver. Não, né? É difícil, né? Porque a gente depende muito do alimento, né? Então tá difícil. Apesar dos consumidores ainda não sentirem os reflexos nas prateleiras do supermercado, o economista Michel Constantini apresenta uma tendência mais otimista. Uma previsão mostra que nos próximos meses ainda vamos ter mais deflação. Acaba de sair aí uma redução do diesel, né? Importantíssima, mais uma redução do óleo diesel aí pela Petrobras. Isso vai impactar positivamente no transporte, vai reduzir os custos de transporte, que reduz os custos principalmente da questão da alimentação. Então a gente vai ter deflação ainda no próximo mês, pode ser que no terceiro mês a gente ainda tenha deflação, mas depois isso se estabilize, né? Agora, já melhora muito o cenário das expectativas de consumo e principalmente o aumento do poder de compra. Agora uma pergunta para você aí se questionar. Se era possível fazer essa redução, se era possível reduzir toda essa cadeia econômica, por que não fizeram? Por que não fizeram? Por que lá atrás era aumento atrás de aumento? Toda semana era um aumento. Aí o trabalhador brasileiro que estava lá, ó, penando. Eu não vou fazer esse símbolo aí, não. O Ricardinho está fazendo aquele gesto com a mão, mas você de casa já sabe. O trabalhador brasileiro, meu amigo, estava penando para chegar ao fim do mês. Pagando gasolina com cartão de crédito. Exatamente, pagando a gasolina com cartão de crédito. Aqueles que têm cartão de crédito, porque tem muitos aí que têm cartão de crédito, já foi à forca, né? Agora consegue. Estranho.
Faça a pergunta, por que que antes, lá atrás, não fizeram isso? Se é em prol da população. Que coisa, hein? Mudar de assunto, agora vamos para o setor policial, porque a Polícia Militar prendeu na tarde de ontem um suspeito de estar praticando tráfico de drogas, adivinha onde? Na região da rodoviária aqui de Três Lagoas. Rodrigo Lucas. Pois é, Israel, a gente fala sempre sobre prisões, apreensões que as forças de segurança realizam aqui na cidade de Três Lagoas e ontem a Polícia Militar foi acionada até a rodoviária ali de Três Lagoas porque, de acordo com a informação, havia um rapaz que estaria praticando tráfico de drogas. Ele, de acordo com as informações, estaria distribuindo drogas ali no local. A polícia foi até lá, encontrou um suspeito com as mesmas características repassadas na denúncia. Foi quando ele avistou a viatura, ele acabou jogando um plástico embaixo de uma mesa de sinuca. A polícia chegou até o local, realizou a abordagem e, ao verificar o que tinha dentro, localizou aí uma porção de crack. Ou seja, realmente se confirmou o que a denúncia tinha dito, né? Que ele estaria ali possivelmente praticando tráfico de drogas. Com ele, a polícia encontrou ainda R$44 trucados e notas diversas. O que pode ser proveniente do tráfico de drogas, o que fica mais fácil, né, para você distribuir as drogas, para você passar o troco, né, com o dinheiro trocado ali. Ele foi indagado sobre isso, ele ficou em silêncio, foi levado até a delegacia de Três Lagoas e agora está à disposição da justiça. Israel, eu volto com você ao estúdio. Tá certo, Rodrigo, obrigado pela informação. Agora uma notícia triste, viu, gente? Porque hoje completa o quinto dia de desaparecimento do Alex Ferreira de Oliveira, de 41 anos. Ele caiu de uma embarcação no Rio Sucuriú no último sábado, inclusive vocês estão vendo imagens, né, do trabalho de buscas que o 5º Grupamento do Corpo de Bombeiros vem realizando desde o último sábado, inclusive com apoio da Marinha do Brasil, que também está aqui em Três Lagoas, realizando esse trabalho aí de buscas. E desde o último sábado, então, os bombeiros vêm aí trabalhando incansável, né, na região. E hoje, pela manhã, os amigos, né, e familiares realizaram uma mobilização para tentar auxiliar os bombeiros aí nas buscas. O repórter Rodrigo Lucas, inclusive, conversou com um amigo sobre essa mobilização. Vamos conferir. Porque nós, amigos, a família, estamos todos em luto, né? Eles têm uma obrigação de finalizar, entendeu? A gente já está indo para o quinto dia, quarto, se não me engano, né? Desde sábado, meio-dia, e a gente já está todo angustiado. Ajudamos aí no sábado, no domingo, na segunda, ontem, e aí a gente achou melhor a gente mobilizar mais uma quantidade de amigos aí, quem tiver barco, entendeu? E nós estamos no posto São Luís aqui hoje, em frente à antiga Mabel. Nós estamos, quem tiver à disposição de ajudar, pode vir aqui que nós vamos abastecer o barco, o jet ski, quem tiver um caiaque, entendeu? Para botar gasolina, para a gente estar em busca. Quanto mais contingente nas águas para ajudar o Corpo Bombeiro, a Marinha, é melhor para a gente acabar com essa angústia, entendeu? A gente fica aqui na torcida, né, para que realmente possa a família encontrar aí o corpo do Alex. É muito triste, viu, gente? E outra coisa, aproveitando já o ensejo, né? Final de semana já está se aproximando, as temperaturas estão se elevando, muita gente indo para o Rio Sucuriú, indo para o Rio Paraná. A lei, a legislação de trânsito, proíbe você ingerir bebida alcoólica e dirigir, certo? A mesma coisa funciona para as pessoas que vão aí pilotar as embarcações. Não tem nada a ver uma coisa que eu estou dizendo aí com essa questão desse menino. Eu só estou pedindo para você que vai para o Rio evitar aí a bebida alcoólica. Tá bom? Bom, a Procuradoria da Mulher, criada pela Câmara de Vereadores aqui de Três Lagoas, já está funcionando e recebendo denúncias de violências e também de discriminações. Ana Cristina. Criada pela Resolução número 7 de 2021 e regulamentada pelo Decreto 02 de 2022, a Procuradoria da Mulher da Câmara Municipal de Três Lagoas nasceu para somar esforços com a rede de proteção dos direitos das mulheres e de enfrentamento para combater a violência de gênero. E na semana passada, servidores da Câmara Municipal participaram da primeira capacitação referente à Procuradoria da Mulher, órgão independente implementado na Casa de Leis.
A Procuradoria de Novo Hamburgo, no nome da Caroline Anderson, da vereadora Tita, grandes parceiras que está sempre pronta para nos ajudar, porque nós estamos também aprendendo, né? Tudo que aquilo que a gente inicia tem um processo de adaptação, acolhimento, envolvimento, para a gente ter um resultado positivo. Então, nós queremos agradecer a todos os funcionários da casa que estiveram presentes recebendo essas instruções, para melhor receber aqui as pessoas envolvidas. Fruto de indicação da vereadora Evalda Reis e de outros vereadores, a Procuradoria da Mulher já está funcionando. E a vereadora Evalda explica sobre o funcionamento. Para que ela veio? Para ouvir e encaminhar. Hoje nós temos em Três Lagoas uma rede muito importante já, né, que faz esses atendimentos às mulheres vítimas de violência, mas hoje veio para agregar a Procuradoria da Mulher. Como ela funciona? Hoje ela funciona no espaço da Câmara Municipal. Tem uma servidora, a senhora Eliane Leão, que vai receber essa mulher, que vai encaminhar de acordo com a sua especificidade. Tem também um telefone à disposição, né, dessas mulheres que queira. Ah, eu não quero ir até a procuradoria, eu quero fazer a minha denúncia pelo telefone. Então, nós temos também o telefone 67-3509-6380. Com a senhora Eliane está ali de prontidão, pronta para atender e fazer acolher essa denúncia e, de acordo com a solicitação dessa vítima, estará encaminhando o atendimento. Isso seja em qualquer área, desde agressão a outros tipos? Outros tipos de violência, seja preconceito, qualquer tipo de violência que hoje as mulheres sofrem, né? Seja violência verbal, violência patrimonial, violência doméstica, violência física. A Procuradoria está aqui pronta para atender. A Procuradoria da Mulher é um importante canal para recebimento e encaminhamento de denúncias de violências e discriminações. E, segundo a vereadora Evalda Reis, as mulheres estão procurando serviço. Nós já tivemos procura, como reza a nossa procuradoria, os encaminhamentos foram feitos, foram assistidos, como manda, né, as políticas públicas aqui do nosso município, e está sendo tudo realizado os trâmites. Tá certo. 992-34-4539, está aqui, ó, o WhatsApp do TVC agora, estou esperando a sua mensagem para responder aí para você aí com o link da promoção Pix Verde e Amarelo, para você mandar a sua foto. Ô Marcos, já recebi a sua foto aqui, hein, Marcos? Daqui a pouco coloca ali na tela para a gente ver. Só esqueceu de mandar a foto do menino aí, a foto do menino. O nome do garotão que você mandou aí para nós aí. Coloca aí o nome dele rapidinho e daqui a pouco eu vou anunciar. Participe você também, 992-34-4539. Sai daí não, daqui a pouco tem a previsão do tempo. Como que será o mês de setembro, hein? É amanhã. Você planejou que esse ano seria diferente, que você ia aprender coisas novas, planejou estudar, mudar de área ou planejou conseguir seu primeiro emprego. Você planejou outra vida. Mas mais importante que planejar é colocar seus planos na prática. E você pode começar agora mesmo com o Senai, onde você vai aprender na prática, vai trabalhar e realizar tudo isso na prática. Senai, matrículas abertas. Última semana com liquidação de aniversário na Giga. Ainda dá tempo para você aproveitar descontos de até 50%. Garrafa Magic Pump, 1 litro por R$ 49,99. Escorredor de louça Arco, só R$ 24,99. Colchonete Pet 70 por 60, apenas R$ 32,99. E você parcela suas compras em até 12 vezes, sem nada de juros nos cartões. Última semana da liquidação de aniversário da Giga. A gigante do celular. No pronto atendimento de convênios do Hospital Auxiliadora, você encontra tudo o que precisa para a sua saúde. São cerca de 15 médicos clínicos e também especialistas 24 horas todos os dias. No Centro de Especialidades Médicas, você encontra médicos especialistas e equipe multidisciplinar à sua disposição para oferecer o melhor tratamento. São mais de 20 convênios atendidos, além do particular com suporte completo do hospital que existe há mais de 102 anos, oferecendo saúde e qualidade para Três Lagoas e região. Adalbertão, essa tinta aqui, ó. Essa mesmo, Mirandinha. Cabelos ao vento. Cabelos ao vento.
Mirandinha. Tinta para piso, Velo Piso, lata 18 litros a partir de R$209,90. Textura e grafiato, caixa 20 quilos, várias cores, a pronta entrega a partir de R$84,90. Casa das Cores, casa com seu estilo, com seu jeito, casa com você. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia 7 Farma cuidamos de você. Precisa de algum medicamento e não pode sair de casa? Entre em contato com a 7 Farma no número 67-3524-0730 ou no WhatsApp que está aparecendo na sua tela e faça seu pedido. Entregamos para toda a cidade de Três Lagoas. Peça já seu cartão 7 Farma e tem até 45 dias para pagar. Farmácia 7 Farma, sinônimo de economia e qualidade. Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap e cedendo o direito de resgate. Compre, acredite que vai ganhar e eu vou comprar de novo. Compre que vale a pena e tu ganha. Eles já ganharam e você pode ser o próximo. Compre já o seu. No Super Giro, 20 prêmios de R$1.000. No primeiro sorteio, 5 mil. No segundo, 10 mil. No terceiro, uma moto Honda CG 160. E no quarto sorteio, um Renault Captur Turbo 0 km, mais R$10.000. Isso mesmo, um Captur mais 10 mil. MS Cap, ajude e concorra. De volta com o TVC agora, do último dia do mês de agosto, imagens da Avenida Clodoaldo Garcia, céu cinzento, né? Sol com bastante nuvens, temperatura 27 graus neste momento em Três Lagoas e foi mais uma manhã gelada aqui, hein? 14 graus foi registrado a mínima hoje pela manhã em toda Três Lagoas. E a boa notícia, não vou dar spoiler, calma, que a previsão do tempo está vindo aí. Vamos conferir então como fica o tempo para hoje aqui em Três Lagoas e, claro, as principais cidades da costa leste de Mato Grosso do Sul. Nesta quarta-feira, a previsão é de sol com nuvens durante o dia. Em Três Lagoas, a temperatura mínima é de 20 graus e a máxima de 27 graus. Em Paranaíba, a mínima é de 22 graus e a máxima de 36 graus. Em Aparecida do Taboado, a mínima é de 19 graus e a máxima de 33 graus. Em Inocência, a mínima é de 21 graus e a máxima de 34 graus. Em Água Clara, a mínima é de 22 graus e a máxima de 36 graus. Pois é, e mês de setembro está chegando e, de acordo com a previsão aí dos meteorologistas, será um mês com bastante chuvas e temperaturas elevadas. É a fase da transição, né? Do inverno para a primavera, então bastante chuva e calor. Inclusive, já tem uma nova frente fria se deslocando, né, por Mato Grosso do Sul, e essa frente fria não vai derrubar aí as temperaturas e sim provocar chuvas em algumas regiões. E é claro que a gente fica na torcida para que venha trazer chuva também para nós aqui da Costa Leste. Porque agora nós vamos até a CBN Campo Grande, emissora que faz parte do grupo RCN, para falar com ela, Glória Maria. Bom dia, Glória. Olha só, boa notícia, hein? O setor industrial de Mato Grosso do Sul abriu 1.441 novas vagas de emprego em julho e 9.099 no acumulado ano. Que notícia boa. Bom dia, Glória. Bom dia, Israel. Exatamente isso, né? O setor industrial de Mato Grosso do Sul abriu aí mais de 1.400 novas vagas de emprego, como você detalhou os números quebradinhos, chegando a mais de 9 mil no acúmulo do ano, né, nesses primeiros 7 meses. Todo esse resultado no mês de julho deve-se a 7.670 contratações e 6.229 demissões, conforme o levantamento do radar da Fiemes. Já no acumulado dos primeiros 7 meses, são 9 mil vagas abertas, resultado de quase 53 mil contratações e 44 mil demissões. Com esse resultado, o conjunto da atividade industrial foi responsável por 27% do total de vagas abertas aqui no estado no período em que eu acabei de falar, né, nos 7 primeiros meses. Atividades industriais que mais abriram vagas no mês de julho
foram a de contratação, a construção, perdão, né, construção de edifícios, abate de bovinos, obras de infraestrutura, obras de acabamento, instalações, serviços especializados, fabricação de celulose e fabricação de brinquedos e jogos recreativos, Israel. E lá no nosso portal RCN67 tem todas as cidades, né, porque são muitas vagas, foram abertas e preenchidas, então lá no nosso portal RCN67, quem está nos assistindo pode conferir a lista completa de todas as cidades que se destacaram entre essas vagas. Muito obrigado, senhora Glória Maria, direto dos estúdios da CBN Campo Grande, trazendo a informação aí da capital. Amanhã, posso já deixar combinado? Pode sim. Olha lá, hein? Depois vem, que eu tô de folga, que eu tive que viajar, fui pra Bonito, alongar o final de semana, não, viu, dona Glória? Então, até amanhã, então, uma ótima tarde pra você. Pra você também, Israel. Tchau, tchau. Bom, e a gente segue por aqui, ó, tem um recado importante e imperdível para te dar. Tem alerta de oferta na Casa das Cores. São ofertas imperdíveis para deixar o seu ambiente com mais cor e do jeitinho que você gosta. Mas corre, que é só agora no mês de agosto, acabando inclusive. Então, preste atenção que o alerta de oferta Casa das Cores vai começar. Tinta látex Velo Mais lata 18 litros. Rende até 500 metros quadrados por demão, a partir de R$ 279,90. Tá precisando renovar a cor do piso? Bom, tinta para piso, Velo Piso. Lata 18 litros, a partir de R$ 209,90. E tem mais, esmalte sintético Velo Cor, galão 3,600, a partir de R$ 82,90. E a textura e grafiato, caixa 20 quilos, tem várias cores e a pronta entrega a partir de R$ 84,90. Ó, terminando o TVC, corre lá. Vá até a Casa das Cores na Avenida Capitão Olinto Mancini, número 65, e aproveite agora o alerta de ofertas. Não perca! Casa das Cores, casa com você! Dado o recado, agora nós vamos para Vila Aro. Rapaz, tá difícil a situação lá, hein? Terrenos baldios, casas abandonadas, muitas casas abandonadas. E, ó, muito lixo acumulado e de forma irregular. Foi essa situação que nós encontramos ontem à tarde lá na Vila Aro. Hoje a nossa equipe de reportagem veio até a Vila Aro. Por aqui encontramos muitos terrenos baldio. E se tem terreno baldio, tem lixo descartado de forma irregular. E todo esse resíduo foi jogado por pessoas que não respeitam a vizinhança. A Daniela Cristina mora no bairro há 24 anos. Ela nos conta que a Vila Aro sempre sofreu com o abandono do poder público e com o desrespeito de outros moradores. Abandonada, sempre promessa. Também é culpa da população, porque vem limpa, né? E a população também não tem respeito, não quer jogar no quintal e joga na casa dos outros, né? Todo esse lixo jogado de forma irregular é prejudicial à saúde da própria população da Vila Aro. Dengue, leishmaniose e até o aparecimento de escorpiões. E tudo isso por quê? Pela sujeira. Porque é abandonada, a Vila Aro é abandonada, sempre foi. Mas é a sujeira, então se a gente não fazer nada, nem que fica por aí, né? Tá me dizendo que também tem bastante casa abandonada e vocês têm que fazer limpeza? A gente tem que fazer limpeza. A gente tem que limpar, aí a gente reclama, aí vem, só olha. Aí se não limpar, fica tudo sujo. E todo esse lixo acumulado serve para proliferação de doenças. A Vila Aro é recorde o índice de leishmaniose, dengue e o surgimento de escorpiões. Tanto é que a prefeitura vai dar início aqui ao mutirão da limpeza. Nesta semana, o setor de endemias da Secretaria Municipal de Saúde começou a anunciar que o bairro será o primeiro a receber o projeto Mutirão da Limpeza, justamente para minimizar a ação dessas doenças, como explica Alcides Ferreira, coordenador do setor de endemias. O motivo é minimizar essas arboviroses, zoonoses e o escorpião aqui no município. Então a gente está pedindo para a população, nós vamos colocar caçambas no bairro, vamos divulgar
informando a partir de que dia vai estar e pedindo para a população retirar material que acumula água, pensando no Aedes aegypti, tirar matéria orgânica que tiver no quintal, folhas, galhos velhos, madeira podre, pensando na leishmaniose, e retirar entulhos, resto de telha, resto de madeira, resto de tijolos, que está servindo de abrigo para o escorpião, para fazer uma limpeza geral e a gente conseguir minimizar tantas doenças como esses incidentes com escorpiões. Vale lembrar que a limpeza do quintal ou do terreno é de responsabilidade do próprio morador, assim como a condução do material retirado até a caçamba. Porém, só devem ser depositados o tipo de resíduos classificado como possível criadouro. Essa ação de guerra é porque Três Lagoas está com a luz de alerta acesa para doenças como dengue e foi registrado um caso de óbito para leishmaniose. Agora, se dizer a verdadeira, aí uma declaração de guerra realmente aí contra a leishmaniose, dengue, escorpião. Três Lagoas realmente está muito em alerta esses incidentes dessas doenças? Sim, com certeza. O Estado, a Secretaria de Estado de Saúde, o Ministério da Saúde, eles têm emitido alerta já há algum tempo da possibilidade de surto e epidemia de dengue, chikungunya agora no próximo verão. Então, nós estamos alerta também para isso. A leishmaniose acendeu a luzinha desde o ano passado. Nós tivemos 16 casos confirmados de leishmaniose, 2 óbitos. Esse ano nós já estamos finalizando agosto com 15 casos confirmados de leishmaniose e já temos um óbito, infelizmente, e fora os acidentes com animais peçonhentos, principalmente o escorpião. Então, Três Lagoas acendeu essa luzinha e a gente está fazendo essa intensificação e pedindo apoio da população. Precisamos que a população faça essa limpeza, porque a caçamba vai ficar uma semana inteira, de segunda a domingo, só vai ser retirado na outra semana. Então tem tempo de quem trabalha fora no final de semana também fazer essa limpeza, e a gente pede para a população nos ajudar. Agora vamos ser franco, hein, meu amigo aí, meu amigo, minha amiga, dona de casa, você morador, o mínimo que nós, eu digo e me incluo também porque eu tenho minha casa, é varrer o quintalzinho ali, ó, vai varrendo, juntar, colocar no saco plástico e aguardar que o caminhão do lixo retire. Se o caminhão do lixo não passar para retirar, aí tudo bem. Vamos nos reunir, vamos chamar a imprensa, chama o Israel da TVC lá, vamos protestar. Mas o caminhão do lixo está passando. O tanto de lixo que nós vimos no terreno baldio, camiseta, fralda descartável, garrafa, francamente, e a moradora lá estava coberta de razão. Muitas das vezes são os próprios moradores do entorno que não respeitam. Gente, o que é isso? Nós estamos vivendo aonde? Tem pelo menos o respeito com o vizinho, o respeito com o morador da outra rua, descartar o lixo de uma forma adequada, colocar no saco plástico. Ah, Israel, mas eu coloco o lixeiro e não passa aqui. Opa, então, pera lá. Temos um problema. Vamos buscar a solução. Liga para o Israel, manda mensagem aqui no WhatsApp 992-34-4539, que nós iremos com a nossa equipe de reportagem. Está aqui, ó. Não é só para promoção, não. Isso aqui é um canal de comunicação com você. Protestar, chamar, nos chamar para ter aí, eu vou, faço questão de ir no teu bairro. Mas o que nós acompanhamos ontem lá e a denúncia da moradora foi nítido. A maioria do lixo descartado de forma irregular são dos próprios moradores. Aí não dá, né? Aí não dá, aí fica difícil. Aí não tem nem o que argumentar. Tanto é que o índice de leishmaniose, dengue, e o aparecimento de escorpiões está batendo recorde. Mas por quê? Lixo está jogado. Acúmulo de resíduos que segura a água. Acúmulo de resíduo que faz aí o mosquito palha sobrevoar. Então, gente, vamos aproveitar que na semana que vem vai estar o mutirão. As caçambas serão colocadas aí na Vila Aro. E vamos fazer o descarte da forma correta. Será que vai precisar fazer igual criança? Pegar na mão, Ricardinho? Pegar na mão e levar. É aqui que é lixo. Será? Espero que não. Pelo amor de Deus, não.
O Tribunal Superior Eleitoral disponibilizou no site do TSE uma nova ferramenta. Trata-se de um simulador de votação. O tribunal acredita que o treinamento vai dar mais segurança e agilidade ao eleitor na hora de votar. Entenda melhor na reportagem. A estudante Keb tem 15 anos e só em janeiro vai poder emitir o título de eleitor para votar pela primeira vez. Apesar disso, a adolescente já se importa com assuntos ligados à política e se interessou em testar o simulador de votação na urna eletrônica dentro da página do Tribunal Superior Eleitoral. 9. Confirma. Confirma. Depois de treinar uma única vez, a estudante viu que a ferramenta pode auxiliar, e muito, quem está indo votar pela primeira vez. Olha, a minha opinião, achei muito prático e algo muito educativo para a gente realmente saber como a gente vai votar. Mas acho que podia ser um pouquinho mais rápido, que acho que achei um pouquinho lento, e porque acho que eu estava com pressa, eu não sei, mas tem que ter um pouco de iniciativa para poder realmente fazer e saber realmente o que você quer escolher, mas eu acho que é bom. Acho que nem todo adolescente está pronto ou realmente gosta de certos assuntos como política, porque a gente ainda não tem base direito para proporcionar sobre isso, mas eu acho que a maioria acho que está pensando em saber e poder escolher o que realmente quer para o futuro, porque realmente se preocupa, então essas pessoas que realmente se preocupam vai tentar ajudar e vai usar essa ferramenta que é super bom para o futuro e aprender a usar e a votar. Para participar da simulação, basta acessar o site do TSE. E já na primeira tela, o simulador pergunta se o eleitor deseja receber as instruções de votação também por áudio. Feita a escolha, aparecem no alto da tela os nomes e números dos partidos. São todos fictícios, não existem. O eleitor pode escolher, por exemplo, entre o partido dos esportes, o dos ritmos musicais, o partido das profissões, das festas populares e do folclore. Ao clicar em cima do partido escolhido, o simulador abre uma nova tela, com o nome e os quatro números de cada candidato do partido a deputado federal. O eleitor digita os números e aparece a foto do candidato. Se errou algum número, é só apertar Corrige e fazer de novo. Depois de dar o voto correto, é só apertar na tecla Confirma. Assim como na urna eletrônica, o simulador emite um som para informar que deu tudo certo. A próxima tela é para escolher o candidato a deputado estadual. São cinco números. O procedimento é o mesmo. Assim que clicar sobre o partido, aparecem os candidatos. É só escolher um e digitar os números dele. Mais uma vez, o eleitor deve apertar em confirma. Depois, o eleitor vota para senador. São três números. O candidato e os suplentes aparecem na tela. O voto seguinte é para governador com dois números. E, por fim, o voto para presidente da República também com dois números. Como na urna eletrônica, o simulador informa que os votos estão sendo gravados. Concluído o processo, surge na tela a palavra fim. O simulador também permite votar na legenda ou em branco. O eleitor pode repetir a simulação do voto quantas vezes quiser. É que nas eleições de 2022, o eleitor tem que realizar cinco votos dentro da cabine na urna eletrônica. Neste ano, o eleitor vota para presidente da República, governador, senador, deputado estadual e deputado federal. Treinar com o celular para não estranhar na hora pode ser uma boa estratégia. O Marcos já tinha ouvido falar, mas não chegou a testar a ferramenta ainda. Eu já vi na televisão, mas de verdade não acessei. Tudo que é de informação é válido, né? É válido para a gente, às vezes tem alguma dúvida, busca a informação correta, né? Para a gente não ter dúvida nenhuma na hora de votar. O simulador ajuda a treinar, mas é importante no dia da votação o eleitor anotar e já levar de casa o número dos seus candidatos com a famosa boa e velha colinha. Imprescindível nessas eleições já levar cola, até porque você não vai poder entrar com o celular dentro da cabine, tá? Mesmo desligado, next, não vai poder entrar. Então, anota no papel ali e já leva tudo pronto, a cola para você não errar na hora de votar, tá certo? Vamos lá, tem participação. Deixa eu mandar um abraço aqui, pessoal, que na verdade colocou aqui oi, eu falei oi.
Oi, oi, tá respondido, não deixou o nome. Aí tem aqui também o Pedro Henrique. Pode pôr a foto aqui, diretor? Enquanto eu vou falando aqui do pessoal que tá mandando mensagem de texto, vou respondendo. E também o pessoal que já mandou a foto, nós vamos colocar aqui no playout do TVC agora. É a sua participação, tá certo? Essa aí é a Sol, do Sol Imóveis, e a pessoa que mandou um oi e mandou essa foto para mim. Obrigado pela audiência de ontem e obrigado pela audiência de hoje. Esse aí é o Henrique, lá do bairro Santa Rita. Valeu, Pedro! Show de bola, Pedrão! Um abraço! Esse é meu amigo Ribamar, que sempre tá ligadinho comigo aqui. Tem o pessoal reclamando também, rapaz, de poeira lá no Jardim das Acácias. Muito obrigado. Esse aí é o Jonathan. Jonathan lá do Bem TV. Um abraço, Jonathan, obrigado. Um abraço no papai e também na mamãe. Continue sempre ligado conosco, tá bom? Israel, tô assistindo pelo Facebook. Manda um beijo pro meu filho Kalel. Aqui é a Cíntia, ó. Cíntia, obrigado, tá bom? Lá do Jardim Carandá. Ó, no próximo bloco, um projeto de uma cozinha. A Tati Simon tá lá ao vivo. Vamos acompanhar daqui a pouco, sai daí não. Você planejou que esse ano seria diferente, que você ia aprender coisas novas, planejou estudar, mudar de área ou planejou conseguir seu primeiro emprego. Você planejou outra vida. Mas mais importante que planejar é colocar seus planos na prática. E você pode começar agora mesmo com o Senai, onde você vai aprender na prática. Vai trabalhar e realizar tudo isso na prática. Senai, matrículas abertas. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia 7 Farma cuidamos de você. Precisa de algum medicamento e não pode sair de casa? Entre em contato com a 7 Farma no número 67-3524-0730 ou no WhatsApp que está aparecendo na sua tela e faça seu pedido. Entregamos para toda a cidade de Três Lagoas. Peça já seu cartão 7 Farma e tem até 45 dias para pagar. Farmácia 7 Farma, sinônimo de economia e qualidade. A Odonto Company é a maior rede de clínicas odontológicas do mundo, atuando em diversas áreas da odontologia através de técnicas avançadas em ortodontia, dentística, estética, endodontia, implantodontia, harmonização facial, raio-x panorâmico para implante, cirurgia em geral e outros procedimentos que utilizam a mais alta tecnologia com segurança e conforto. Na Odonto Company, fazemos toda a sua documentação ortodôntica para aparelho na hora. Aqui em Três Lagoas temos duas unidades, uma na Avenida Capitão Olinto Mancini 320 Centro e outra na Bruno Garcia 594. Comparou, negociou, comprou na Todimo. Os melhores produtos com condições exclusivas. Venha negociar com a gente. Piso 62 por 62 extra R$29,90. Cooktop Nox 5 queimadores R$1.299,90. Embutido de LED 24 watts R$42,90. Parafusadeira furadeira Bosch R$399,90. Kit Deca Monte Carlo pronto para instalar R$1.269,90. Comprem até 12 vezes sem juros no cartão Todimo. Não perca! Dalbertão, essa tinta aqui, ó. Essa mesmo, Mirandinha. Cabelos ao vento. Cabelos ao vento. Miranda, acorda, homem. Acorda, Mirandinha. Tinta para piso, velo piso, lata 18 litros a partir de R$209,90. Textura e grafiato, caixa 20 quilos, várias cores, a pronta entrega a partir de R$84,90. Casa das Cores, casa com seu estilo, com seu jeito, casa com você. Última semana com liquidação de aniversário na Giga. Ainda dá tempo para você aproveitar descontos de até 50%. Conjunto 10 potes retangular, só R$14,99. Jogo 3 assadeiras por R$39,99. Cortina Jaguar, geométrico, 1,60 por 2, apenas R$89,99. E você parcela suas compras em até 12 vezes, sem nada de juros nos cartões. Última semana da liquidação de aniversário da Giga. A gigante do celular. De volta com o TVC agora desta quarta-feira, 31 de agosto de 2022. Para você que está acompanhando pela TVC e também pela internet, imagens externas da rua Manuel Jorge, 27 graus,
nesta manhã que amanheceu gelada, né? Um frio de 14 graus, mas a temperatura foi elevando e agora nós estamos com 27 graus, inclusive é a máxima. Céu cinzento, mas não temos previsão de chuva para esta quarta-feira. Inclusive, este frio já está indo embora. A partir de amanhã, volta tudo ao normal, os termômetros, mínima de 22, máxima de 33, 34, do jeito que a gente gosta aqui na Cidade das Águas. Então tá aí, então, aí para você que está acompanhando pela TVC e também pela internet, imagens externas da rua João Manuel. Vamos chamar a matéria? Não deu certo lá, então? Bom, então vamos lá, então, seguindo de matéria aqui pelo TVC agora, porque melhorias no setor de trânsito está entre as indicações apresentadas pela Câmara de Vereadores de Três Lagoas na sessão de ontem. Ana. O vereador Marcos Bazé usou a tribuna da Câmara Municipal para cobrar que seja instalada faixas elevadas para pedestres em frente de todas as unidades escolares do município. Além disso, sugeriu também que no trecho em que tiver a unidade seja transformado em mão única. E o trânsito hoje está muito intimamente ligado à educação no que diz respeito à chegada e saída das crianças nas unidades escolares. Nós temos unidades escolares em Três Lagoas que tem 500 crianças, 600 crianças entrando e saindo. Nesses momentos de pico, nós estamos falando de veículos levando, seja ele, bicicletas, bicicletas elétricas, motocicletas e carros, caminhonetes, enfim, uma gama de veículos acontecendo no município de Três Lagoas em um determinado momento, que é o fluxo, o maior fluxo. A chegada às 7 horas da manhã, a saída às 11, a chegada às 1 hora da tarde e a saída às 5 horas da tarde. Isso já aconteceu vários acidentes e eu trago uma proposta para que a gente possa estudar isso junto com a secretária de educação, para que ela possa encampar junto conosco, junto ao trânsito de Três Lagoas e ao nosso prefeito Anjo Guerreiro, para que a gente coloque mão única em todas as unidades escolares, que aquela rua seja só em um único sentido, para que esse pai, essa mãe e esse veículo, ele se preocupe só com um lado. Então a criança, quando for fazer a travessia da rua, ela vai preocupar apenas com um lado do trânsito e não com os dois. E o modelo faixa elevada, que é aquele modelo que o carro tem que parar para passar e ele serve como uma passarela de transporte da criança de um lado da via para o outro de forma segura. Eu acho que com essa modificação em todas as unidades nossas e o modelo faixa elevada na frente dessas unidades, nós vamos trazer segurança no trânsito, especialmente naqueles momentos de pico nas unidades escolares. Então eu peço isso aí encarecidamente ao nosso prefeito, tenho certeza que ele é uma pessoa sensível a isso, mas também em campo, junto dos nossos vereadores e junto da secretária e o nosso diretor de trânsito, para que a gente possa sentar e juntos bolar um plano, para que a gente possa colocar esse pedido efetivamente em prática na cidade de Três Lagoas. Acho que a segurança das crianças e do trânsito nesse momento é ponto primordial. Com a chegada do 5G, famílias de baixa renda de Paranaíba podem trocar a antena parabólica. As informações com Alex Santos. E a ativação da quinta geração de internet móvel, o 5G, vem acompanhada de algumas mudanças tecnológicas no Brasil. Uma delas diz a respeito às antenas parabólicas, que podem começar a sofrer interferência para receber o sinal da TV aberta. E por isso, quem usa esses equipamentos vai ter que trocar o aparelho para não perder o sinal televisivo. Aqui em Paranaíba, as famílias que fazem parte do Cadastro Único para Programas Sociais do Governo Federal, o Cade Único, a mudança na antena parabólica pode ser feita de maneira gratuita. Se o morador utiliza a parabólica convencional para receber o sinal de TV aberta, deverá trocar o seu equipamento para a nova parabólica digital. Caso utilize uma antena digital interna instalada ao lado da TV ou uma antena externa instalada no telhado, já tem acesso à TV digital. Então, não precisará fazer nada. Assim também, se o morador possui TV por assinatura, não precisará também fazer nada. E quem assiste TV aberta usando antena parabólica, então, terá que instalar novos equipamentos para poder continuar usufruindo da programação gratuita que oferece mais qualidade de imagem e som. A solicitação do kit e também a instalação devem ser agendados por meio do site sigaantenado.com.br. No site, o cidadão vai encontrar o passo a passo para entrar no programa e receber o aparelho, a instalação também de forma gratuita. Agora preste atenção, você
É isso mesmo, você que quer ficar mais bonito ou mais bonita, o momento é agora. Eu tenho comigo, inclusive amanhã, um sorteio de R$500 em qualquer procedimento. Isso mesmo, qualquer procedimento de harmonização facial realizado na Clínica Harmonização Brasil, você vai ter direito a R$500 para ficar aí, ó, bonitão ou bonitona. Para participar é fácil, 99878-8106. 99878-8106. É bem parecido com a nossa promoção do Pix. Você vai mandar a mensagem dizendo, harmoniza eu, e eles irão te responder aí com o link onde você vai preencher esse formulário e pronto, já está concorrendo. 99878-8106, tá certo? Harmonização Brasil, o primeiro sorteio é amanhã, a dia 1º de setembro. Já mandou? Ainda não? Corre para você ficar bonitão, para você ficar bonitona. Enfim, você merece. Nada aí, né, diretor do sinal? Nada do sinal? Oi? Vamos pro intervalo? Então, no próximo bloco, nós vamos com um projeto de uma cozinha show e também a casa é sua. Então, não sai daí, não. Comparou, negociou, comprou na Todimo. Os melhores produtos com condições exclusivas. Venha negociar com a gente. Piso retificado efeito madeira, R$ 63,90. Torneira Deca Link Bica Alta, R$ 239,90. Porta pintada com vidro, R$ 749,90. Impermeabilizante Quartzolite Tech Plus Top, R$ 79,90. Tinta Souvenir Rende Cobre Muito, R$ 399,90. Comprem até 12 vezes sem juros no cartão Todimo. Não perca! Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap e cedendo o direito de resgate. Compre, acredite que vai ganhar e eu vou comprar de novo. Compre que vale a pena e tu ganha. Eles já ganharam e você pode ser o próximo. Compre já o seu. No Super Giro, 20 prêmios de R$1.000. No primeiro sorteio, 5.000. No segundo, 10.000. No terceiro, uma moto Honda CG 160. E no quarto sorteio, um Renault Captur Turbo 0 km mais R$10.000. Isso mesmo, um Captur mais R$10.000. MS Cap e ajude e concorra. Última semana com liquidação de aniversário na Giga. Ainda dá tempo para você aproveitar descontos de até 50%. Garrafa Magic Pump, 1 litro por R$ 49,99. Escorredor de louça Arco, só R$ 24,99. Colchonete Pet 70 por 60, apenas R$ 32,99. E você parcela suas compras em até 12 vezes, sem nada de juros nos cartões. Última semana da liquidação de aniversário da Giga. A gigante do celular. Por conta da propaganda eleitoral gratuita, o TVC Agora começa mais cedo, de segunda a sexta-feira, às 10h45, na sua TVC HD. TVC Agora, comigo, Israel Espíndola. A Odonto Company é a maior rede de clínicas odontológicas do mundo, atuando em diversas áreas da odontologia através de técnicas avançadas em ortodontia, dentística, estética, endodontia, implantodontia, harmonização facial, raio-x panorâmico para implante, cirurgia em geral e outros procedimentos que utilizam a mais alta tecnologia com segurança e conforto. Na Odonto Company, fazemos toda a sua documentação ortodôntica para aparelho na hora. Aqui em Três Lagoas temos duas unidades, uma na Avenida Capitão Olinto Mancini 320 Centro e outra na Bruno Garcia 594. No pronto atendimento de convênios do Hospital Auxiliadora, você encontra tudo o que precisa para a sua saúde. São cerca de 15 médicos clínicos e também especialistas 24 horas todos os dias. No Centro de Especialidades Médicas, você encontra médicos especialistas e equipe multidisciplinar à sua disposição para oferecer o melhor tratamento. São mais de 20 convênios atendidos, além do particular com suporte completo do hospital que existe há mais de 102 anos, oferecendo saúde e qualidade para Três Lagoas e região. Você planejou que esse ano seria diferente, que você ia aprender coisas novas, planejou estudar, mudar de área ou planejou conseguir seu primeiro emprego. Você planejou outra vida. Mas mais importante que planejar é colocar seus planos na prática. E você pode começar agora mesmo com o Senai, onde você vai aprender na prática, vai trabalhar e realizar tudo isso na prática.
Senai. Matrículas abertas. Daqui a pouco começa um projeto super interessante para a população de Três Lagoas. É o projeto Cozinha Show e é para lá que nós vamos com a repórter Tati Simon, que está lá. É um projeto, iniciativa da Abrazel Costa Leste. Bom dia, Tati. Bom dia, Israel. Bom dia para você, bom dia para todo mundo que está acompanhando o TVC agora. Hora do almoço para muita gente. E é por aqui que eu vou ficar, viu? Porque daqui a pouco, a partir das 14h30, é a inauguração oficial exatamente do que você acaba de anunciar, Cozinha Show. Eu vou conversar com o Marcos Antônio Gomes Júnior, o Júnior da Abrazel. Se falar o nome inteiro, ninguém conhece. Júnior, obrigada por falar conosco. O que é a Cozinha Show? Imagina, obrigado. Eu que agradeço, né, o apoio do Grupo RCN. A Cozinha Show nada mais é que um espaço para qualificação de mão de obra. Então aqui a gente vai estar dando aulas, shows, workshops, ateliês e aulas, cursos técnicos mais longos, né? Cozinheiros, cozinheiras, garçom, técnico em pescados, técnico em churrasqueiro. Então a nossa cozinha aqui é para a população de Três Lagoas, é de propriedade da Associação Brasileira de Bares, Restaurantes e Hotelaria, mas é para toda a comunidade. Então você que sempre quis se qualificar, você que quer aprender mais, complementar a renda, faça e vender, né? Aprenda aqui já vendo. Você que é amador, fala assim, nós gostaria de aprender como fazer um risoto, como fazer um bife, como fazer alguma coisa diferenciada em casa, você vai poder aprender. Ô, Júnior, meu forte é reportagem. Cozinha, mais ou menos. Posso vir pra cá? Aqui é meu lugar? Pode. Inclusive, por exemplo, hoje de manhã, com a Ana Cristina deu um exemplo, né? A Tricarne vai estar fazendo um curso, vai estar fornecendo um curso aqui, que vai ser de fritar um bife. Então, muita gente vai dar risada, mas é verdade, né? Eu também frito errado, muita gente frita errado. Então, assim, então nós vamos ter o curso mais básico que você imaginar, fazer um belo feijão, fazer um belo arroz. Nós vamos ter esse tipo de curso e também teremos os técnicos, que vai demorar um ano para você se formar, 2 anos. Então, a gente vai ter todos os tipos de cursos possíveis para todo tipo de clientela. Quero aprender ali, de repente, um risoto para fazer para minha família, posso vir. Mas também, se quero empreender, começar a fazer uma renda extra, também é para mim, Ju? Também, para os dois, igual você falou, e também é para você que às vezes está em casa e quer dar um curso. Você sempre sonhou em dar um curso. Ou ter um espaço de filmagem para você explorar, né? Então você vai poder alugar o espaço e também utilizar nesse formato. Então, assim, é muito versátil. Quando você tiver alguma dúvida, alguma ideia, você procura aqui até o shopping ou procura nossas redes sociais, a Abrazel Costa Leste MS, e você vai tirar todas as suas dúvidas. Nossas agendas vão estar disponíveis, então a gente vai estar trabalhando com 3 a 6 meses de agenda. Então você vai poder se programar para estar fazendo o curso que você deseja. E a materialização de um sonho da Abrazel, né? Que está sempre muito preocupada com os setores do turismo, da gastronomia, e agora Três Lagoas consegue ser contemplada. Com certeza, né? A Abrazel trabalha em vários formatos, né? A gente já trabalha com os eventos, né? Que a gente faz bastante eventos para trazer investimentos para a nossa cidade, e agora a gente está falando da qualificação de mão de obra. Então, para nós, é muito importante que a gente feche esse ciclo para trazer desenvolvimento para a nossa região. Júnior, estamos aqui na reta final, a gente está acompanhando o pessoal na correria, porque 14h30 é a inauguração. Exatamente, hoje às 14h30, e é um projeto de 1 ano e meio, né? Então, assim, hoje às 14h30 a gente estará inaugurando aqui. Você é mais que bem-vindo para estar vindo aqui conhecer o nosso espaço. Só chegar? Só chegar. Tá certo, Júnior, obrigada pelas informações. Israel, eu que já cheguei, vou ficar por aqui. Muito bom, Tati. Aproveita, né? Porque a Cozinha Show realmente aí é esse projeto para levar aí a você. Bom, você também e eu, né? De repente quer fazer um prato melhorado, né? De repente ali um risoto. Confesso que eu não sou bom de risoto, não, mas posso aprender lá no projeto lá. Diretor, desculpa, o senhor falou comigo? Vamos lá, Tati Simon, com a casa é sua. Tati, agora é com você de novo, minha querida. Tô de novo. Pois é, Israel, tô de novo aqui, nem saí aqui da cozinha da Abrazel, porque tá batendo aí, ó, 15 pro meio-dia, e você sabe que é o nosso compromisso com a nossa audiência sempre nesse horário. É hora do A Casa é Sua. Por favor, meu diretor, roda a vinheta. De hoje quer saber, você gosta, ou melhor, gostava, porque a gente já nem tem mais há 3 anos, do horário de verão. Lembra quando a gente adiantava o horário em 1 hora, o dia ficava um pouquinho maior, mais esticadinho?
Desde 2019, a gente não tem mais o horário de verão por uma decisão do governo federal. Mas isso pode mudar. Então, se você gostava do horário de verão, a boa notícia é, ele pode retornar ainda em 2022. Preparei uma reportagem sobre esse assunto. Acompanhe. O governo federal tem reanalisado a decisão adotada em 2019 de extinguir o horário de verão no país. A reanálise sobre o tema foi um pedido do Ministério de Minas e Energia para o Operador Nacional do Sistema Elétrico. O assunto ainda está em fase de discussão entre as áreas técnicas da pasta e do operador. O pedido de reanálise partiu dos técnicos lá do Ministério de Minas e Energia, com a indagação a respeito do possível benefício que a volta do horário de verão poderia promover para os consumidores de energia solar, justamente nos horários de pico. Bom, por enquanto não há nada definido, mas não custa a gente querer saber a opinião de quem paga essa conta no fim da história. Claro, o trabalhador três-lagoense. Gostava, de verdade gostava. Por quê? Por dois motivos. Você acaba chegando cedo em casa, levanta uma horinha mais cedo, você não percebe, né? E você ganha a hora quando chega em casa, né? Rende mais o dia? Eu acho que rende, sim. E consegue economizar? Porque é um motivo muito forte, né? Economia na conta de luz. O senhor observa? Bom, eles falam que sim, eu não sei, né? Mas eles falam que economiza. Eu gosto de que rende o dia. A questão de economia, eu não vou opinar que eu não sei, né? Nunca prestei atenção. Então, eu moro pouco tempo aqui. Onde eu morava, que é no estado de São Paulo, tinha, né? Aí depois também o governo tirou. Mas aí pra mim, acho que tanto faz. Não tem. Porque assim, depende do que você vai fazer. Né? Tem vezes que você tem que esticar o dia pra fazer mais alguma coisa, aí sim. Mas quando não, acho que meio termo. E quanto à economia? Porque dizem que vai economizar na conta de luz. Por isso que o horário de verão é tão, tão bem falado. A senhora observava economia? Olha, faz tempo assim que a gente não... Depois que subiu tudo, né? Subiu a conta de luz, nem sei mais o que é isso. Você tenta economizar de um lado, mas do outro aumenta? Pode vir horário de verão, pode vir o que for que não vai... Acho que não faz diferença, não. Não tem mais milagre. Não. Já o seu Alex é favorável à volta do horário de verão. Ele, que é vendedor de água de coco no centrão de Três Lagoas, aposta num movimento maior em dias mais quentes e mais longos. Eu acho que seria melhor. Por quê? O dia ficava mais... A tarde, né? Ficava mais comprido. Para vender seria melhor. O senhor ia conseguir vender mais água de coco, a clientela ia estar mais aqui mais tempo. É bem melhor, bem melhor. Os dias mais quentes, pessoal. Mais comprido. Sou a favor. Assim como o seu Alex, o Ministério de Minas e Energia afirma que centenas de integrantes do segmento empresarial de turismo, da alimentação e de bebida têm solicitado desde o ano passado o retorno do horário de verão. Não é para menos. Os dias na estação mais quente do ano são também dias mais longos, o que, consequentemente, fomenta mais os setores do turismo e do comércio. A meteorologista do Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima de Mato Grosso do Sul, Valesca Fernandes, explica. Então, o solstício de verão é um evento astronômico, né, em que a Terra recebe a maior quantidade de raios solares. E são, consequentemente, então, o dia mais longo e a noite mais curta do ano. Esse momento marca-se o início do verão, que é a estação mais quente. Climatologicamente, este período é caracterizado pelas altas temperaturas e pelo aumento dos índices pluviométricos. Além disso, então, como foi dito anteriormente, nessa estação os dias são mais longos que as noites em virtude da maior incidência solar em um dos hemisférios, o que chamamos de solstício de verão. Se a sugestão for acatada, a previsão é que o horário de verão volte a valer ainda neste ano. Não vejo a hora de voltar ao horário de verão, hein? Vamos agora direto para o sorteio, pré-sorteio da promoção Pix Verde e Amarelo. Hoje, eu já estava crendo que é quinta, hoje é quarta, tem mais um pré-sorteio amanhã. Vamos saber quem vai aí para sexta-feira, grande final. Coloque o computador para processar. Hoje é um pré-sorteado e na sexta-feira o sorteio final, valendo R$500. Simone Pereira, do Jardim Carandá. O Simone Pereira, Vila Nova é o nome dela, lá do Jardim Carandá. Alô, Simone, já está classificada sexta-feira.
você participa do sorteio final valendo R$500. Participa, ainda dá tempo. No próximo bloco, o Atlético Paranaense venceu o Palmeiras, hein? RCN Sports. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia 7 Farma cuidamos de você. Precisa de algum medicamento e não pode sair de casa? Entre em contato com a 7 Farma no número 67-3524-0730 ou no WhatsApp que está aparecendo na sua tela e faça seu pedido. Entregamos para toda a cidade de Três Lagoas. Peça já seu cartão 7 Farma e tem até 45 dias para pagar. Farmácia 7 Farma, sinônimo de economia e qualidade. Por conta da propaganda eleitoral gratuita, o TVC Agora começa mais cedo, de segunda a sexta-feira, às 10h45, na sua TVC HD. TVC Agora, comigo, Israel Espíndola. A Odonto Company é a maior rede de clínicas odontológicas do mundo, atuando em diversas áreas da odontologia através de técnicas avançadas em ortodontia, dentística, estética, endodontia, implantodontia, harmonização facial, raio-x panorâmico para implante, cirurgia em geral e outros procedimentos que utilizam a mais alta tecnologia com segurança e conforto. Na Odonto Company, fazemos toda a sua documentação ortodôntica para aparelho na hora. Aqui em Três Lagoas temos duas unidades, uma na Avenida Capitão Olinto Mancini 320 Centro e outra na Bruno Garcia 594. No pronto atendimento de convênios Hospital Auxiliadora você encontra tudo o que precisa para a sua saúde. São cerca de 15 médicos.